Olá, meus amigos, aqui é Francisco Aguilar, nós estamos aqui na Jarfiel Saara e vamos falar novamente por aquela que está sendo um sucesso total. Esse conjuntinho de peça chamado Mini Máquina. O que que a Mini Máquina fabrica? Fabrica canaleta, bloco pequeno, médio, grande, o novo brasileirinho comercial, aquele tijolo que substitui o cerâmico. E essa mini máquina, vê como é que ela funciona. Olha a simplicidade de trabalhar com essa mini máquina. E o mais importante, você transporta ela facilmente para o canteiro de obra e quando chegar à tarde, leva para casa. Afinal de contas, são peças extremamente leves, tá? A peça mais pesada aqui, você carrega com apenas uma mão. Então, o conjunto chamado mini máquina, dá para fabricar mais de 1000 modelos diferentes de peças. Não errei, não. Mais de 1000 modelos diferentes de peça, cara. Veja bem. E o mais importante, você produz no canteiro de obra sem gastar com frete, sem gastar com nada. E quer mais ainda? Entre em contato com a gente nesse telefone aqui, olha, tá? Você vai ter todo um suporte técnico e quando você for retirar sua mini máquina, você ainda vai ter um treinamento prático inteiramente gratuito, aprendendo a fabricar o seu bloco, a sua canaleta, ou seja, vamos fazer a coisa ser sucesso total, tá? E tem muita gente levando isso para o sítio, para a fazenda, para a chácara e já tem gente fabricando inclusive para vender. Quer mais ainda? Quem é grande fabricante de bloco com máquinas de grande porte também compra a mini máquina para fazer peças especiais. Vamos falar que ele precisasse fazer essa canaleta, tá? 14 por 19 por 19. O que que ele faria? Vai comprar uma forma na máquina que custa uma fortuna? Não! Compra uma mini máquina e se especializa nisso daí, tá bom? Conte conosco, nós somos Jarfiel Saara.